rei do Congo. Grande governante trazido para o Brasil na condição de escravizado. Após anos de trabalho forçado em Ouro Preto, consegue comprar sua liberdade. O magnânimo Galanga, mais conhecido como Chico Rei. Lá no céu vem descendo uma coroa. Essa coroa é de Nossa Senhora. Vamos receber ela com jeito, meus irmãos. Essa coroa é de Nossa Senhora. Bem-vindo ao Show da História, Galanga. Ou a gente te chama de Chico Rei. Meu nome como rei do Congo era Galanga, mas aqui no Brasil virei Chico Rei. Pode me chamar como preferir. Como eu quiser. Então, que tal Sua Majestade? Um pouco exagerado, claro. Bom, de qualquer forma, a gente tá muito feliz de ter você aqui no programa, Chico Rei. Não é, Neto? Bom, seguindo, como estão as coisas lá em Ouro Preto? Seria Ouro Preto? Desculpa, eu quis dizer Vila Rica. Estão péssimas, principalmente para nós africanos. Eu imagino. Ô, Neto! Agora sim, hein, menino? Agora chegou. Chegou bonito? Chegou lindo. Cheguei chegando. Chegou. Essa roupa é massa, né? Aqui, ó. Galera, desculpa a demora que eu tava aqui, Chico, petrificado, entendeu? Eu tava vidrado com a tua presença aqui no programa, bicho. Na moral. É um prazer estar aqui nesse programa tão importante, tão sério e tão pomposo. Ô, Chico, na temporada passada a gente recebeu Tiradentes. Trocamos uma ideia sobre Inconfidência Mineira, tudo mais, mas muitos Inconfidentes não estavam nem aí pra situação dos escravizados. Os homens brancos lutam por independência, mas independência de quem? Nós, escravos, sempre ficamos fora dessa ideia de liberdade. É. Pois é. Vamos ver essa história melhor, Neto? Vamos. Oi, Clarinha. Oi, Netinho. Como estou? Muito rica. Tudo de verdade. É o que falaram pra mim. Bom, na verdade, eu tava assim, gente, pra falar pra vocês que no século XVIII tava toda a galera em peso em Minas Gerais. E era uma loucura. Era a maior festa do país. Todo mundo querendo ficar rico, se encontrando lá em Ouro Preto. Era uma festa, assim, tipo gente muito rica, tipo Brumar, sabe? Tem uns blogueiros. Aí a gente, ô, Neymar, pega lá um negocinho pra gente, tá? Não. Na verdade, eu... Ai, de graça, né, que eu sou blogueira. Bom, e com toda essa galera lá em Ouro Preto, o que que aconteceu? A cidade, gente, cresceu muito. E muito há pouco tempo. E aí, com isso, cresceu também o quê? A necessidade de mão de obra escrava. Acontece que uma hora, acabou a festa. E era agora que era caía de parte esofa. O ouro tava acabando, e aí o imposto tava alto. O que que rolou? A Inconfidência Mineira, e aí o Mano Tiradentes e tal, aquela história toda aí que todo mundo já sabe. Mas o que ninguém fala é que os Inconfidentes não queriam a abolição da escravidão. Tipo, não é comigo. Tipo, fazendo egípcia, sabe? Não é comigo. Me chamou? Muitos deles, inclusive, tinham escravos. Choguei. Chico, além dos quilombos, quais que eram as outras formas que você usava para resistir à escravidão? A religião também era uma forma de ajudar na resistência. Para vocês, os santos da igreja cristã se misturavam com as figuras que vocês já cultuavam em várias regiões da África. É o que a gente chama de sincretismo hoje. Exatamente, Clara. Por exemplo, Iemanjá, a rainha de todos os mares, é associada à Nossa Senhora dos Navegantes. Oxalá, o Deus da criação, da vida e da morte, se relaciona com Nosso Senhor do Bom Fim. Oxóssi, o orixá da caça e da floresta, sempre carregando o seu ofá, é ligado a São Sebastião, que era um romano que, por se dizer cristão, morreu todo flechado. E Ogum, orixá guerreiro e abridor de caminhos, é relacionado com São Jorge, matador de dragão. E assim, meio disfarçados, nós conseguíamos fazer nossos rituais, porque a cultura africana era proibida e reprimida. Mas, mudando de assunto, Galanga, você conseguiu sua alforria, né? Consegui. A minha e a de outros companheiros. Porque a nossa luta é única e ela não para enquanto todos não tivermos liberdade. Story Lovers, durante 4 séculos, aproximadamente 6 milhões de pessoas foram trazidas da África para o Brasil como escravos. E lá na África, cada um tinha uma vida
e uma história. Eu, por exemplo, vim do Congo, mas outros africanos vieram de Angola, de Moçambique, e cada um tinha uma família, uma profissão. Storymanos e storymanas, sabe quando você ouve alguém dizendo que os escravizados vieram da África? Assim, como se na África fosse tudo igual? Então, na verdade, não. Não é. Esse aqui é o mapa da África como a gente conhece hoje, com as fronteiras definidas, em grande parte, pela colonização europeia. Só que essa divisão aqui, galera, não levou em conta as fronteiras étnicas, ou seja, as fronteiras culturais, políticas e sociais entre os povos que já existiam aqui muito antes dos europeus. Esse aqui é um mapa aproximado das fronteiras étnicas antes da colonização. Acontece que aqui existiam muitas divisões políticas, muitos reinos diferentes entre si, aliás, bastante diferentes. Por exemplo, na chamada Costa da Mina, tinham comunidades como os Fon, os Yorubás, os Ibó e os Ibíbios, que falavam línguas pertencentes ao Nígero-Congo, como Yorubá, o Ibó, o Edó e o Ijó. Para vocês terem uma noção, a língua Yorubá é falada há mais de 2.000 anos. Eram áreas fragmentadas, mas com estados fortes, como o Oió, o Ilê-Ifé e o Reino de Dalmé, que controlava a política e a economia da região. Já um pouco mais ao sul da costa africana, nos atuais Gabão, República Democrática do Congo e Angola, a situação era diferente, porque lá o idioma falado era o Kikongo e os seus dialetos, e muito por conta disso, por conta de todo mundo falar o mesmo idioma, a unidade territorial era maior. Era uma área muito rica. No Mayombe, por exemplo, na atual Angola, tinham muitas jazidas de chumbo, cobre e ferro. E lá ficava o Reino do Congo, que tinha uma população de mais ou menos 8 milhões de pessoas, a capital era Mbanza Congo e o rei tinha uma guarda real de mais de 20 mil homens. A partir do século XV, os europeus e, entre eles, os portugueses se instalaram na África e teve início o uso de mão de obra escravizada, principalmente na costa ocidental do continente. No século XVII, esse comércio já era uma importante fonte de renda para os comerciantes europeus que estavam traficando escravizados de toda a África para as Américas. E com isso, os reinos, as organizações sociais, a cultura e toda a história tão rica e tão diversa da África foram brutalmente atingidos. Chico, e essa história de que tem gente que diz que você não existiu? Não, Chico, calma. O que ela tá querendo dizer é que não tem muitos documentos que falem sobre você. Os portugueses tentam apagar tudo sobre nós. Mas as histórias não chegaram até vocês? Bom, a gente tem alguns relatos orais e tal, mas... Isso não basta? Exatamente, Chico Rei. Exatamente. A gente não pode aprender história só lendo o que tá nos livros, deixando de lado os relatos orais. Aqui no Brasil, o que houve foi um apagamento da história dos negros. Muitos documentos dos escravizados foram queimados e nomes genéricos eram adotados, ignorando local de nascimento e grupo étnico. Até hoje, muitos de nós, descendentes de africanos, não sabemos de onde nossos antepassados vieram. Então, você imagina aquilo, a Alefanyane, o Kiko Tanaka, o Luvisoto, que sabem exatamente de onde os seus antepassados, os avós, os tataravós, os bisavós vieram. Imagina só não ter a menor ideia. Os documentos contam a história dos poderosos, dos dominadores. Mas para aprender história, temos que lembrar das histórias orais que são passadas de geração em geração pelos griots. Então conta mais pra gente sobre você. Isso. Fato 1! Chicão, você mudou de nome, né? Fala pra gente por quê. Meu nome de nascimento é Galanga. Tive uma esposa, a rainha de Julô, e uma filha, a princesa Itulo, que foram jogadas no mar quando fomos forçados a vir pro Brasil. Chegando aqui, adotei um nome cristão, Francisco. Fiquei mais conhecido como Chico Rei. O que te levou a isso? Eram as piadinhas do colégio, era a proximidade com o Chico Buarque, era... Porquá. Pra sobreviver, eu tive que me tornar uma outra pessoa. No Congo, eu era rei. Mas aqui, nos tratam como animais. Nos dão nomes genéricos, como se fôssemos todos iguais. Fato 2! Você conseguiu a alforria? Diga-me como. Depois de muitos anos trabalhando nas minas de Vila Rica, encontrei a mina da Encardideira. Comecei a guardar ouro nos meus cabelos. E meus irmãos começaram a fazer isso também. Então comprei minha alforria do meu filho e de outros africanos.
Fato 3! E a igreja de Santa Ifigênia? Fala comigo, qual é dessa igreja aí? Com todo o ouro que fui guardando nos meus cabelos, consegui comprar um pedaço de terra e construir uma igreja. Santa Ifigênia do Alto da Cruz. Tinha campeonato de xadrez? Tinha bingo? Tinha campeonato... Boa ideia! Juntar dinheiro pra comprar alforria, vamos fazer bingo na igreja. Gostei. Fato 4! E quem ia na sua igreja? Who? Who? Tell me, quem que colava lá? Ela era frequentada por negros escravizados e libertos também. Uma verdadeira irmandade se organizava para comprar outras alforrias. E todas as noites lembramos quem somos e celebramos. Fato 5! E a festa do Congado? Como é que é? Era legal. Animada, Pecinha, era matinê. Era bacana. Quem te consome. Virei um líder no Brasil e sou coroado nas festas do Congado com uma lembrança de quem eu fui no Congo. Essas formas de celebração são muito importantes para a gente se unir, para ficar mais fortes, para lutar pela nossa liberdade. Chico, eu não sabia que você tinha uma esposa e uma filha. Muitos de nós perdemos nossas famílias quando nos escravizaram. Alguns morreram no trajeto, outros quando chegaram aqui no Brasil. Ou por fome, ou por doença, por abusos e maus tratos. Story Blacks, Story Panthers, muitas vezes a história de nós negros foi tratada como se fosse um capítulo à margem na história do Brasil. Mas a real é que nós somos uma parte fundamental para a história do país. O que houve foi uma tentativa, por séculos, de nos apagarem da memória coletiva. Mas agora é hora da gente lembrar. Sim, e para isso a gente preparou uma música especial. Se não vejo nada sobre a escravidão, é hora de entender o que no mundo foi. As histórias negras continuam apagadas. Vamos mudar isso com o nosso rei. Se não vejo nada sobre a escravidão, é hora de entender o que no fundo foi. Da costa da mina, Congo e Benin, é hora de lembrar do nosso Chico Rei. Aqui teve escravidão, história de uma nação. Muita exploração dos nossos irmãos. Nem navio negreiro, senzala ou cativeiro, acabou com nosso orgulho afro-brasileiro. Se não vejo nada sobre escravidão, é hora de entender. Alô? Ogum? Queria falar com seu irmão, Oxóssi? Ah, foi pra mata? Então a gente se encontra ou na saída de Iemanjá ou na lavagem da Igreja do Bonfim. Tudo bem? Ah, tá bom, você tá na lua, matando o dragão. Tudo bem, eu vou sozinho. É hora de lembrar do nosso Chico Rei. As histórias negras continuam apagadas.